Hoje não pode ser à maluca, porque senão depois faz saber. Está tudo no mundo. Então vá, eu saio, mano. Quinta. Pode ser, pessoal, vamos lá. Fala todos. Não é porque esta dizer a nossa frente. Vinte. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, força! Atenção que houve uma ataque que levou muito tempo a sair. Vale a pena apertar um dia à frente agora. Ok. Sigam, não travem que eu já vos apanho. Ah, sigam. Já estamos juntos. Já está tudo. Gonçalo Afonso, viu agora um bocado à frente. Epá, 5.8 é muito. Vamos lá. Estou com o ar. Está tudo juntinho, até à agora, sem grandes exageros, é só mantermos isto, os 45, qualquer que é, para trás, e os 20 para a frente. Não vale a pena... Próximo. Se matar. Eu vou, Miguel. Basta controlar os 40 para trás. Siga um bocado, Campos. O meu boneco é estúpido, não vai para trás dos outros. Não queixo que estou atrás de ti. Quando saímos da frente, temos que ir para trás do grupo mesmo. Não dá para enfiar no meio.
Começou agora a rampa. Olha o próximo. Trinta e nove segundos para trás. Agora atenção só. Isso. Quem está à frente olha para trás. Bem, equipa, bem. Calma, calma. Vou para a frente agora a descer. Ganhamos tempo a eles nas subidas. Tanto à frente como atrás. Vou um bocado agora. Opa, já passaram. Tudo este bocado, vamos ter que fazer no final. Só acaba ali no banner do sprint. Trinta e sete para trás. Eu vou. Vou agora. Eu posso ir até a curva. Atenção que eles estão abertos muito à frente. Falta um bocado até de ultrapassar, mas vamos aproveitar um bocadinho os grafos deles antes de os passarmos mesmo. Diferença numa subida.
Vou lá à frente também. Para aí, bom, pronto. Joga um bocadinho. Aproveita este draft. Já estou a perder peças. A nossa frente, não tem equipa de portar a nossa frente. Já perdemos a vantagem para os italianos, mas está tudo bem. Ainda faltam 23 quilómetros. Grande Rita. Vou agora um bocado. Não tenham pressa de se passar as equipas, hein? Respirar sempre um bocado antes. Agrupar e depois vamos. É que estão duas seguidas. Um bocadinho.
Mas calas, falas, calas. Agora, para passarmos fácil. Vidinha. Está à frente, mas vamos deixar os passar depois do túnel. É uma subida. Respirar um bocadinho aqui. Descansa aí agora. É seguir à subida do túnel, 4%. Ok. Vamos lá, apertar agora. Vamos lá passar. Ah, feito. Nós ganhamos tempo ao redor das subidas. Não passa já, não passa já. José, passa para a frente e passa aqui para o salto. Passa e compramos o José. Deixa o José passar para a frente. A parte agora é rápida. Sim, eu tenho. Siga. Não, pode passar rápido. Aproveita. Vai, bora. Vamos agora. Limpinho. 21 minutos à frente dos outros.
antes do pai a 30 segundos. Há de apertar, mantenham-se. Vamos passar isto de boa. É preciso apertar, deve-se apertar. Pessoal, comecem a pensar que depois virarmos agora à direita, né? Apanhamos o metro e temos as subidas mais deixadas. É aproveitar para se defenderem agora um bocadinho e para ver se não perde ninguém lá. Estamos a 41. E depois 41. E outro. Rita? Vou eu, Rita, deixa ir. Mais de metade está feito. Ainda falta muito. O pior ainda está para vir. Agora, quando viemos à direita, pessoal, a ponte faz uma lomba. Temos que encarar essa curva quase como uma subidazinha, fazer um bocado mais de esforço para despacharmos isso. Aqui na ponte, né? Yeah. Vamos já logo. Venhamos alguns segundos aqui aos dedos. Só por causa disto. Agora é que vai começar. Já respira fundo agora. Vem energias, que isso agora é longo. E aqui é o início. Mas depois, no cruzamento lá para cima, já fica mais fácil.
relembrar quem vai à frente, vai para trás. Se a gente conseguir sair do metro com 6, tem uma grande vantagem. Passei, pessoal. Anda, Pedro Miguel. Agora mais uma subidinha, mói um bocadinho, mas não é tão... é comprida, mas não é tão íngreme. E não é tempo de descansar aqui, só depois. E vai mais um pouquinho. Vai lá, minha velocidade, minha velocidade.
Temos os italianos a 27 segundos. Sim. Parem para o sprint quando tem um metro. Encher os pulmões de oxigênio. Estar no metro não é tão bom para isto. Cuidado. Vamos ficar lá acima para não partirmos todos, não é? Vale a pena fazer aquilo tudo sozinho. Após os italianos, a embalar. Estamos esticadinhos, mas estamos todos. Boa! Espera, Gouveia, espera! Já está! As últimas. Pelas minhas contas, os italianos são primeiros, a 25 segundos nós, ou seja, 6 segundos praticamente à nossa frente, e depois estamos nós. Os espanhóis estão mais para trás, muito mais para trás. Pois estão a recuperar bem tempo, estão bem. Portanto, ganharam praticamente 5 segundos.
Vamos só, isto agora é gerirmos isto assim, sem perdermos ninguém, assim até descansamos um bocadinho mais e aguentamos o ritmo até o fim. Isso, só vamos rodando, vamos rodando, vamos fazer bem. Quem está à frente é passado, cai para trás. Arranca logo que estás para a frente. Já não estamos a fazer tempo auxiliante, portanto é bom. Estamos a partir em terceiro. Os 20 segundos. Os fósforos já se foram todos. Se ficar, sigam. Estamos muito atrás.
Deus, José, aproveita, aproveita. Vocês vão ter esperado um bocadinho se passarmos. Agora sigam. Fiquei eu e o José para trás, vá, sigam, sigam. Não percam tempo. Sigam, sigam. Vocês também são através da 24. Tudo é possível. Está tudo junto. Ainda havia duas equipas à frente. Na próxima. Último quilômetro. Sigam, sigam, já não se apanhe. Força. Sprint a partir da linha do sprint. Pode ser tudo cá para fora. Vamos lá. Thank you.
Não disse que era menos de 50. Alô? Ele é de boca dela. Oi? Bem-vindo. Sou Rodrigues, 3.2. Eu hoje passo para ver. Eu já posso começar a rodar, mas eu não tenho que fazer isso. Por isso é que à quinta se subiste e não foi por muito, né? Não foste tipo lá com muitas vezes, mas foi por muitos. Sabe a equipa da Holanda?